lá é tradição deles há anos, né? E nós estamos, digamos, engatinhando. Assim, não tem diferença, porque a metodologia é a mesma, né? Claro que nós temos bailarinos com um biotipo diferente do russo, mas a técnica que eles aprendem lá é a mesma que daqui. Na escola a gente tem 4 horas todos os dias de ensino, mais os ensaios extras que tem uma hora e 30 minutos de ensaio. E de manhã também a gente tem estágios, ensaios extras, então praticamente eu fico o dia inteiro no Bolshoi das 8 às 8 da noite. Bailarino, ele é movido pela arte, e a arte desde criança sempre me inspirou. Então eu acho que o balé foi um escape e o encontro na minha vida totalmente. O sentimento que a gente tem na hora que está dançando, ensaiando, é único. E tudo vale a pena, cada minuto de ensaio.